Quero aproveitar aqui o gancho da Roberta nessa questão política e minha live, minhas regras, né, Tereza? Eu acho que você coloca algumas regras muito importantes nas suas lives e uma delas, que para mim talvez seja a mais importante, é que não é permitido falar positivamente do governo atual. Eu queria que você falasse um pouco da importância de você, desse lugar social que você ocupa como artista, da importância de um artista se posicionar politicamente, principalmente nesse Brasil atual. Bom, eu acho que o posicionamento, vou falar primeiro de mim, isso é uma coisa que me acompanha há muito tempo, desde que eu comecei a cantar, desde antes de cantar. Então, quem conhece meu trabalho, quem me acompanha há algum tempo, sabe muito bem o que eu penso com relação a várias coisas, sabe do meu posicionamento político, sempre soube. E quando eu estou fazendo a minha live, aquilo ali, para mim, as pessoas falam que é um quilombo do amor. Eu adoro essa expressão, quilombo do amor. E no quilombo do amor não entra ódio, não entra mentira, não entra fake news, não entra bolsominion. Eu não estou cantando para Bolsonaro, não quero cantar para Bolsonaro. Nunca foi, eu nunca quis isso. E também não quero ficar batendo boca e discutindo com essas pessoas, sabe? Se essas pessoas demonizam tanto a arte, está fazendo o que ali na minha live? Veio me irritar? Veio irritar as pessoas? Dura muito pouco, sabe? Fica rodando ali. E aí não se cria, porque, enfim, às vezes eu ignoro. Às vezes, quando falam coisas que eu acho que não é cabível ali, eu simplesmente bloqueio. Não sou obrigada. É muito bom bloquear, assim. Agora, essa questão do posicionamento, isso sempre foi importante. E hoje em dia, a gente já está em outro momento, né? A gente já passou por várias fases. A gente já passou por aquela fase da escolha bem difícil, que eu acho que essa fase não existe mais, né? A gente já passou de uma fase de, ai, foi golpe, não foi golpe. Essa fase já passou também. A gente já passou da fase em que as pessoas tinham um discurso de que, esse homem que está aí, ele vai mudar tudo que está acontecendo vai mudar, a gasolina vai ficar barata, você vai poder comprar dólar, voltar para a Disney. Isso também já passou. Essas fases foram passando. Os argumentos, eles se gastaram muito rápido e foi muito caro, sabe? Está custando muito caro para a gente sustentar esse governo. Esse governo é sustentado. Nós sustentamos esse governo, o povo brasileiro sustenta. Todos os gastos, todas as mentiras, todos os malabarismos, né, que esse governo faz para encobrir coisas, né, para tirar, para abafar investigações. A gente passou um tempo no Brasil em que essas pessoas engavetadoras, né, de coisas, não vamos falar disso não, vamos sentar em cima disso aqui, daqui a pouco a gente não fala. Isso tinha passado, isso voltou com uma força muito grande, assim. Então, assim, o artista hoje que acha que não é necessário ele se posicionar, eu acho que ele está perdendo o bonde da história dele. Ele vai, em algum momento, ele também vai ser atingido, porque essa água vai chegar nele. Vai chegar em todo mundo, né? E agora, por exemplo, né? Por exemplo, minha mãe ia se vacinar dia 18. Não tem vacina. Isso é uma coisa que vai chegar em todo mundo. Isso não é mais só quem não tem dinheiro, não é mais só quem mora em periferia, não é mais só a mulher preta. É todo mundo. A gente está numa situação que eu nunca imaginei, nem nos meus piores pesadelos, assim, nem naquelas brincadeiras que a gente faz com um amigo, aqueles... Não sei, assim, acho que não teve ninguém, nenhum vidente, nenhuma mãe de santo ou paizinho que fala, olha, o Brasil vai chegar num momento que vai ter uma pandemia
e o presidente vai dizer que não é pandemia e vai andar sem máscara e vai esfregar o nariz e passar a mão no braço do idoso e vai dizer que a vacina não adianta e vai mandar tomar remédio de verme. Vocês já imaginaram isso? Algum pesadelo de vocês? Eu nunca imaginei que isso pudesse acontecer, sabe? Eu gostaria até de gargalhar disso, mas não tem graça nenhuma. As pessoas estão morrendo e numa escalada muito grande, assim. Então, não dá para fingir que, sabe, fingir que esse homem não existe. Infelizmente, ele existe e ele faz mal a muita gente. As pessoas estão morrendo, estão passando situações difíceis, sabe? Calamidades, assim. É inadmissível a gente ver o que aconteceu no Amazonas, o que está acontecendo no Acre, e a gente não ter uma atitude de compaixão, sabe? De tipo, nossa, calamidade, pera lá, eu vou lá, o que está acontecendo? Em que eu posso ajudar? Nada, a gente não tem atitude nenhuma. É como se a gente tivesse, assim, o Paulão, meu diretor musical, ele fala uma coisa muito engraçada. O povo do samba é cheio de dizeres, né? Eles falam, criar as pessoas assim como Deus criou, fez a batata, né? Bota na terra e brota. Não é assim, não é assim que se governa. Certo. Mas, infelizmente, a gente fica refém disso tudo, assim. E não dá para se calar. Não dá para ficar em silêncio. Não dá para ficar fazendo a fofa, sabe, nas redes e tipo, ah, não, não está acontecendo nada. Está acontecendo tudo. Não é que não está acontecendo nada, não. Está acontecendo tudo de péssimo, de ruim.